E é isso aí, supra-manco e vai deixar de ser manco. Ó, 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 sonzeiro, ó, ó. <laughs> vamos lá, né, meus garotos? Vamos, vamos, vamos ganhar esse evento aqui, porque esse evento dá muita grana. Dá muita grana, dá uns eventos de patrocínio, às vezes. E carro, né, que é o mais importante. Bem que a gente não tá interessado em carro agora. Óbvio que depois, quando liberar o Skyline... É óbvio que eu... o Skyline, vocês sabem da minha paixão. Pelo R34. Então assim que assim que possível, a gente vai comprar ele. Mas. Agora a meta suprema é a gente cuidar do nosso Suprão. Deixar o nosso Supra bem melhor, manos. Porque tá muito fraquinho. Tá manco. Mas por culpa minha, manos. Ó, eu não devia ter comprado o na verdade. O Celica faliu o nosso banco aqui do Underground 2. Essa aqui é a verdade, manos. A Celiquinha quebrou, quebrou o nosso banco. Mas vamos lá, vamos ganhar isso aqui. Vamos. Vamos dar uma melhorada no nosso, nosso suprão. Vamos colocar. Eu, eu tô cabreiro com aquele negócio, mano. Se eu pegar e, e colocar as peças de trem nele, motor, essas coisas, vai gastar todo o dinheiro. Só que se. Uh, eu não melhorar o visual, eu vou liberar os próximos eventos. Uma bela sim Eu não sei o que fazer de verdade como proceder daqui em diante. Então vamos lá, né? Vamos, vamos fazer uns eventinhos aqui, Formar uma grana e depois a gente decide. Então, ou por... final, né? O que vai acontecer com o Supra. Afinal de contas, também pode ser que eu faça essa URL aqui e já libere os outros eventos. Daí vai ficar bem mais pra gente decidir, né, mano Porque daí é só. É só chunar o Supra, tocar as peças de motor, a gente. Daí dá para dar uma, uma equilibrada, uma balanceada, vai. Coloca um motorzinho, um turbo, melhora o nitro e gasta o resto com. Se sobrar, né? Gasta com visual. Vamos lá, mano. Também tem aquelas corridas contra os NPCs de rua. Aquelas corridas são boas porque liberam altas peças, mano. Peças, uh, dá uma graninha legal também. Libera body kit, cara. Nossa, eu demorei para aprender que, que aquela aquelas corridas contra aqueles caras dava mais peças, tipo, spoiler. Fore roda diferente. Tem umas rodas, tem, acho que. Um par de rodas, mano. Que é exclusivo. Só fazendo, só. Libera fazendo eventos contra aqueles caras, pessoal. Então vamos lá. Seis voltinhas esse aqui. Caramba, seis voltas mesmo? Comigo, não. Deixa os caras alcançar, a gente, não. Eu tô numa uma zica. Eu acho que teve uns três episódios já seguidos assim. Do nada eu perdi a corrida na última volta. O cara me alcançou e me passou na última volta. E sempre em um RL. Vamos ficar ligeiro com isso aí agora para não acontecer o agora, né? Porque vai que é uma corrida só. Páscoa. Como eu disse, pessoal. Eu recomendo vocês que jogam aí no automático. Experimentem colocar no manual. Tentem jogar um, te um tempo assim. Até que vocês se acostumem. e você tira muito mais o desempenho do carro. Consegue usar muito melhor o carro. Olha lá, ó. E Aqui eu consigo abrir uns dois segundinhos. E é bom que é bem na parte final, né? Cuidar essas duas últimas voltas aí que faltam. Eu falei no último episódio que o Supra ele é. Ele, é... ele tem um probleminha de rodar toda hora, mano. E é isso mesmo, tá? Só que aqui ainda no Underground. Eu acho que no Must Wanted ele é pior. No Must Wanted, sim, que ele gosta de patinar, rodar. Aqui ainda depois que você pega o macete dele, vai sossegado. O cara tá ali atrás, ó. Tadinho. Te vendo aí, meu filho. Ó, ó, ó. Tô falando, ó. Tô falando, ó. Faltando duas voltas, os cara começam a incomodar. Na última, então, vixe, Maria. Não é você passar aqui, não, filhão. Se você passar, eu te rodar. Tô avisando. Fica é em segundo que é melhor pra você. Mano, é muito bom ter esse retrovisorzinho em cima ali, ó. Ó ó, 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 Cara, como, como os caras só andam na última volta? Opa! Tralei a terceira marcha também. E perder a corrida ainda. Ah, que Olha o tanto que os caras abriram, mano. Na última volta, cara. Ah, não. Vou acabar a corrida para ver se vai ter mais corrida. Eu não boto até que eu fiz isso. Eu não creio que eu fiz isso, mano. Na boa. <laughs> Perder de novo. Cara, eu sei que tá no hard. É uma corrida só. Esse é o tal do Mula. Agora estamos safe, mano. Já era. Essa tá no papo. Agora eu não sei, agora eu não tenho muita certeza se essa aqui é uma corrida só. Porque o jogo já me mostrou o Explorer antes, mas eu acho que é porque eu não tinha mais chance de ganhar o. Aí vamos ver. Mas é uma corrida longa para ter mais, viu? Aí, mano. Finalmente ganhamos. Essa é nossa. Aí, uma corrida só. 1400. GGzão, manos. Agora vamos partir pra. Mas mais por aqui não tem mais. Kelly Vamos, né? Estritiz. Naquele é estritiz no caminho eu vou parar lá e vou colocar um neon. Ó, um ne oh, oh, oh. é brabo. Vou colocar um neon porque. quase de neon. lá, que mentira. Os caras se bateram lá no começo da corrida, agora o outro já tá ali, ó. Bora. Ah, eu acho que é um Celica, mano. Ai. É, é tão apelão que já tem R7, mano. Já tem Eclipse, já tem Supra. Desde antes, já. Ixi, acho que desde o episódio 7 já. Olha isso. Olha isso. Cara, os caras vêm pra bater. Não é burnout, mano. O Zé mas não é burnout isso aqui. Não. Tá, RH7. Sai, tá, mano. Ó, agora não fui eu, não. O outro eu rodei de propósito. 7 não. Falta um ainda. Virou <laughs> burnout. Mas tem que mano. Eu sempre falo que, a, que os NPC aqui, do... os NPC não, os bots, né? E do Underground 2, ó. Eles jogam sujão. Aí quando a gente joga sujão, a galera acha ruim. Mas, mano... Né? Não dá. Dá pra você apanhar quieto. Contar nos caras também, pô. Aí. Como os três vieram bater em mim, os três Para. Assim que a gente ganha com um carro que não tem desempenho também, ó. Coitado. Tem um que ficou 14 segundos pra trás. Mais perto, acho que é esse último aí que eu Pode ter. Mal o TT. Bum, GG, manos. Temos roubando? Não. Eu dando umas rodadinhas nos caras, mas, né? Coisa leve, assim, só um... Só <laughs> Foi mal, rapaziada. Mais que mal. Cara, tem essa... Tá Então, fazendo fazer um driftão, né, manos? É da hora. Deve ser Drift descendo o Canyon, pelo menos pela posição do mapa. Na é antes eu fiz um Drift lá na, na primeira cidade. Eu achei que era Drift na cidade mesmo, mas não, mano. Era Drift no Canyon. Só que o evento tava lá na cidade. Perdido por lá. Mas tá pau a pau, mano. Tá pau a pau o negócio, ó. 72, ele tá com 69. Só que eles estão bem na minha frente, né? Isso, tipo, tem uma pista de vantagem na minha frente. Óbvio que eu vou ganhar esse aqui fácil, mas. É sem assim, jogo. Eu... É olha lá, ele empatou comigo. Um drift só. Toma, oito. Vai começar a aparecer hurry ali. Era, fio, cara, acabar. Olha lá, olha Já <laughs> já era, manos, ganhamos. Vamos. Tá no papo. No bolso mais um evento, colocamos no bolso mais uma grana, né, mano? Que a gente tá precisado. Agora vamos lá. Eu acho o que é mais importante agora: Empenho ou. O... O... Uai. Como é que vim parar aqui? Do nada. Ó. Oh. Pago. Ah. que tá né mano? Vamos colocar um neon aqui, ó. <laughs> Vamos colocar um neonzão no nosso. Eclipse? No nosso. Nosso. Supra? Não. Caramba, eu preciso de ECU de nível 3 motor pra, pra conseguir colocar neon no motor? No jogo. Esse também, mano, eu vim pra cá porque de qualquer forma eu tenho que fazer isso, ó. O visual rating ali tem que subir. Vamos colocar já o que tem e 500 500 uma luz, mas a luz tem então, né? Vou colocar o um sisteminha de. Vai? Como é que vim parar aqui? Do nada. Oh. Ah. Já que o tamanho, né, mano? Vamos colocar um neon aqui, ó. É isso também, manos. Eu vim pra cá, porque de qualquer forma eu tenho que fazer isso. Ó, o visual rating ali tem que subir. Vamos colocar já o que tem. Aqui. E. A traseira, manos. Ó lá. <laughs> Olha que da hora o somzão. Opa, abre. Ó que da hora, velho. Ó ó. Raposão aberto. <laughs> ó lá. Ó o tanto de som que tem ali. É louco. Ouvi um déjà vu agora com o somzão aí, ó. Milhão. Sobrou 3 mil também assim, eu dei uma. Uma cuidada no tanto que eu ia gastar. Vamos ver o que sobrou pra gente colocar de motor. Mexendo na parte de verdade, né, mano? Do que a gente tem que colocar agora. Não sei nem. Tá lá, deixa. Tá ali no A lojinha tá ali pertinho. Nossa, mano. Bonito, hein, cara. Esse sonzão ali no fundo. Beleza. Ó, aqui já tá dizendo ali, quando tem, geralmente quando você vai entrar nessas lojas e tem uma mensagem muito grande, é porque tem peça nova liberada nesse Caramba, tá liberado o pack 3? Tá. Tá. Tava com extra options aberto, habilitado aqui, eu não tinha percebido. Já desabilitei, mano. Com extra options perde a graça, né? Ó, milão turbo. Redução de peso. Venta melhor o Redline. Redling é importante melhorar. Motor. É, cara. É nenhum pack de motor. Vou colocar o motor. O resto também que sobrou suspensão, essas coisas dá pra fazer depois. Ó, vai faltar a transmissão também. 500, mas dá pouca diferença. Então é bom a gente mudar então, primeiro esses que realmente dão uma baita diferença no carro. Depois a gente volta e faz o restante que falta. Dá pra ir devagarinho também, mas não Tá ah, roubado, não Ó, ó como é que ficou o nosso suprão, ó Ó Abre aí, pô Abre aí, capô Abre aí. aí, ó Se liga, manos Não dá pra fazer uma thumb Fica com essa imagem, ó 10, 10 E valeu, manos o episódio 12 finalizado Espero que vocês tenham curtido aí Valeu, é nóis